Oi pessoal, eu sou o Otávio e nós estamos montando uma printer bot. Passo de hoje, passo 22, a gente vai continuar, vai pegar aquela pecinha que a gente fez no passo 21 e vai montá-la aqui no motor do extrusor. Então, para isso, o que a gente vai fazer? Primeiro, a gente vai pegar essa pecinha aqui, que ele chama ali de Black Post. Acho que tem algum outro nome ali, depois a gente procura e põe na descrição. Mas esse bichinho aqui a gente vai colocar aqui no braço do extrusor. E aí, nesse carinha aqui, a gente vai colocar essa rosquinha aqui, essa arruela com um parafuso de 20 milímetros. E aí, nos comentários, tem três comentários e todos eles falam basicamente a mesma coisa. Que esse parafuso aqui, quando você insere nessa peça, quase não sobra volta nele aqui embaixo para encaixar no motor. Então, se vocês tiverem essa dificuldade aí, não se sintam sós. Muita gente teve a mesma opinião. E teve até um dos comentários, o rapaz falou assim: "Ah, eu peguei um de 25 e serrei uma parte, parece uma coisa assim." Ele parece que 25 é demais e 20 é de menos. Então, de repente você vai precisar usar um parafuso um pouco maior e diminuí-lo. No meu caso aqui, eu não sei, talvez essa arruela eu tenha vindo um pouco menor, ela me parece um pouco mais fina do que a da imagem, né? Pode ser impressão. Mas pelo menos de olho aqui, ó, parece que sobrou um tantinho razoável aqui de voltas aqui no parafuso. Vamos ver na hora que eu colocar. Então, uma coisa aqui para tomar, para ter atenção na hora de prender isso no motor, é que eu vou colocar esse bracinho aqui e aí o fio do motor tem que ficar para baixo, tá? Esse tipo de coisa eles colocam bastante ênfase ali no tutorial, porque depois para desfazer você teria que desmontar tudo e você vai ficar com o motor passando os fios no lugar assim muito difícil de encaixar, né? Que os encaixes são todos justinhos, como vocês têm visto. Então eu vou pegar isso aqui, esse conjunto, e vou prender nesse parafuso de cima da direita aqui, tendo os fios para baixo, tá bom? Vamos fazer isso agora. Aqui, pegar uma chave Allen, colocar aqui talvez perto de vocês, se eu consigo. E aí, pelos comentários, parece que não é bom apertar demais também não, que ele começa a espanar a rosca. Vou só apertar um pouquinho. E aí a ideia é que ele fique assim, né? Vamos ver depois. Então, para esse vídeo era isso. No próximo vídeo a gente vai continuar a montar o mecanismo aqui do extrusor, né? O que a gente vai fazer é colocar a engrenagem nesse motor como a gente fez no motor Y. No fim do tutorial aqui ele diz que para esse passo 22 a gente já pode pegar e marcar esse conector do motor com a letra E de extrusor. Eu vou fazer isso aqui. Então, a boa e velha fita crepe. Já vou colocar uma letrinha E aqui. Então, esse passo foi isso. Já temos o nosso segundo motor começado e marcado para conectar. Beleza? Até a próxima, então, gente. Valeu!